nosso personal. Tá mais alto. Ganha 1 centímetro ela. E a calistenia é o quê? É um treinamento com o peso do próprio corpo e é algo que vem desde os primórdios, bem de antigamente. Então, é exercício com peso corporal, sem a utilização de nenhum equipamento, que foi o que a gente fez hoje, mas também tem a possibilidade de fazer com equipamentos. E no caso seria uma barra fixa, paralela, né? Equipamentos que são usados na calistenia. E todos os exercícios da calistenia, eles são adaptáveis, então logo, diferente do que se pensa, tem que ter muita força. O exercício de acordo com a sua necessidade, né? De acordo com o seu nível de força. O que mais? Condicionamento também é algo que não te exclui, né? Porque o exercício pode ser adaptado para você, tanto a forma como ele é feito, quanto a cobrança com relação a isso, né? A gente pode fazer essa cobrança de uma forma, digamos que mais reduzida, né? Porque nem todo mundo tem a mesma capacidade física do que o outro, né? Então a gente cobra diferente de cada pessoa. E a cobrança também pode ser só sua, né? E aí a gente vai adaptando o exercício de várias formas. Tanto a maneira de fazer, como a maneira de cobrar que ele é feito. A calistenia, ela tem uma base diferente de outras modalidades como a musculação. Por exemplo, a musculação é dividida pelos grupos musculares. Na calistenia ela já é dividido pela metodologia utilizada, empurrar, puxar, agachamento, core, né? Então assim, é diferente a divisão, logo a forma como o treino é montado também é diferente. E aí tem outra coisa, né? Que toda modalidade, todo tipo de exercício, o profissional que trabalha com ele dá uma cara, né? Então existem metodologias e o profissional dá a cara dele, do jeito que ele acha mais interessante. Eu sou Eduardo Braga, profissional de educação física. Eu trabalho com a musculação, com treinamento funcional, com vídeo, com calistenia, desde 2013. Mas o meu foco na calistenia, ele vem desde 2020, 2021, mais ou menos, e tem sido hoje o meu trabalho principal. Summer on the back of my bones.
galera, beleza? Meu nome é Felipe Carrijo, eu sou quiropraxista, tenho 30 anos, acabei de passar por uma aula maravilhosa com o nosso amigo Eduardo, uma aula de calistenia. Eu já sou praticante de calistenia há alguns anos e nossa, a didática dele é maravilhosa, ele tem uma didática muito diferente de outros profissionais e tá dando resultado. Gente, a gente sai daqui morto. Eu digo isso porque faz muito tempo que eu pratico atividade física. Eu vejo pessoas na academia, pegando peso, pegando vários quilos de peso, mas quando chega aqui, chora. Porque o treino de calistenia, eles trabalham só com o peso do próprio corpo, só que é um movimento diferenciado. E com a didática dele, se torna muito mais potencializado. Então é um treino de altíssima qualidade. Oi, gente, meu nome é Eduardo. Eu sou professor de educação física. E eu tô aqui experimentando a calistenia. Na verdade, é a minha terceira aula que eu faço, a segunda com o Edward, que é um excelente profissional. E a calistenia é um momento de você descobrir novas possibilidades de movimento corporal, de você ativar novos grupamentos musculares. Eu treino musculação já faz bastante tempo, eu estou com 41 anos hoje, e eu estou percebendo e experimentando vivências na calistenia que eu não sentia e não sinto na musculação. Então eu recomendo todo mundo fazer a calistenia, todo mundo procurar esse trabalho, procurar o professor Edward para ter uma qualidade de vida melhor, para se descobrir, para experimentar uma calistenia diferente, numa paisagem maravilhosa. Temos aqui o fundo, uma praia perfeita. E é isso, né? Procurem, vivam. Valeu! Amanda, sou ilustradora e designer e fazer a prática de calistenia aqui com o Edu na Praia do Cotovelo. A prática de calistenia para mim é bem desafiadora, porque eu não sou uma pessoa que gosta muito de atividades físicas, mas mesmo assim é uma prática que eu considero muito democrática, qualquer pessoa pode vir fazer, né, independente de qual background você tenha com a atividade física. É muito acolhedor também, é um ambiente acolhedor, é muito gostoso, você descobre novos movimentos, se desafia de uma forma muito positiva. Né? É uma prática que ajuda também na criatividade, porque uma vez que você movimenta de forma diferente o seu corpo, você também vai, é como se fosse destravando novos lugares da mente também, né? Você vai observando o seu corpo de uma nova forma, que para pessoas criativas é muito importante. Então, hoje a gente teve essa aula que o intuito dela foi de mostrar que a gente realmente não precisa de nada. Hoje a gente não utilizou nada, né? Equipamento, a gente usou coisas para marcar o chão, marcar a areia, no caso, né? Então a ideia da aula de hoje foi essa: mostrar que a gente não precisa de nenhum equipamento, só precisa do nosso próprio corpo, que é a nossa melhor ferramenta. Que lindo isso, cara! Valeu, Eduarte!